Existem inúmeras armadilhas de cascalho, como na maioria das faixas, mas a diferença aqui é que elas são enormes, profundas e, na maioria das vezes, úmidas. Então, pode ser uma passagem só de ida, sem volta, para terminar a corrida. Então, não vamos terminar o nosso dia assim. Oh.
Terminamos em P3. Kyalami passou por boas reformas em 2015, incluindo repavimentação completa e melhorias de segurança, colocando a pista em conformidade com os padrões internacionais modernos. Não devemos ter muitos problemas de aderência lá fora. Thank you.
tempo foi de um segundo. Termine com tudo. Terminamos em P2.